Futebol de mesa. Tem mais nada na caixa. Isso aqui deve ser assim. Isso aqui deve ser a lateral. Isso aqui. Ah, esse aqui é o piso do campo. Então, ele vem protegido com isso aqui, para não estragar. E vamos aprender a montar. Não gosto muito de ler manual, mas vamos ver se eu consigo sem ler. Aqui não tem mais nada. Aqui estão os jogadores. Aqui parece que tem um manual. Sim, aqui tem um manual com toda a explicação. Caramba, é muita coisa. Vem arruela, parafuso. Vem tudo aqui, hein? As bolinhas. Show de bola, hein? É um mini pebolim. Vamos ver como é que eu faço isso. Vou tentar montar. Vamos seguir o manual. Essa peça E1 são as peças laterais. E2 são essas outras laterais. E3 é o piso, é o campo. E4 é o placar. E5 são essas pecinhas. E6 são essas. E6 são A1, né? A2 são essas. A3 estão aqui dentro também. As menores. Os parafusos aqui. Grandes, os parafusos pequenos com arruela. E a chavinha, que é a ferramenta, também está aqui. E duas bolinhas. Duas peças, quantas peças de cada item, né? Maravilha. Agora aqui o manual de instalação, de montagem. Vamos ver como é que é. Beleza. Lateral de cá, lateral de lá. Ao contrário do que eu tinha colocado. Vão ficar assim. E a gente vai prender essa parte nessa. Esse friso aqui é onde vai o encaixar do campo. Igual aqui. Então a gente vai ter que prender nessa parte, com os parafusos grandes. Use quatro parafusos B1. Quem é o B1? Parafuso B1 é o grandão. Então vamos lá. Os B1 são esses grandes. E aqui vem a ferramenta. Um lado a chave Allen, que é para este parafuso, né? Aqui. E do outro lado dessa ferramenta já é a Phillips, ó. Que legal. Então aqui está dizendo para a gente colocar uma placa curta, que é essa de cá, com uma placa comprida, que é essa de cá, e prender com quatro parafusos B1. Então são dois aqui e dois lá. Aqui nós vamos ter que prender essas duas peças curtas em uma peça longa. Para isso a gente vai fazer o quê? Deixar isso com esse filete para dentro, tá, pessoal? Então é esse filete onde a gente vai encaixar o campo, tá? Ele vai ter que ser encaixado aqui depois da montagem. Então, para isso eu vou precisar pegar as arruelas aqui no saquinho de arruelas, que tem essas arruelinhas aqui, colocar a arruela e prender essa peça nessa peça. Então, ó, tá aqui o parafuso. Aqui tá o buraco. Pegou um pouquinho de rosca. Parafuso a arruela. Uma coisa. Pegou um pouquinho de rosca. Só apertar. Lembra de alinhar aqui essa parte interna, aqui, ó, que é onde vai ter que encaixar o campo. Então a gente consegue girar e deixar ele alinhado para dar o aperto aqui atrás depois, certo? Não esquece disso. Beleza. Não aperta muito. Espera para colocar o outro lado e escorregar o campo para dentro. Depois a gente faz um ajuste e dá o torque final. Na primeira montagem eu esqueci de colocar essas arruelas. Então eu tive que fazer uma montagem novamente. Pode ser que apareça alguma parte do vídeo sem essa arruela, mas o certo é estar com essa arruela, tá certo? Olha como é que fica. Perfeito, pessoal? Encaixado. Fazer a mesma coisa do outro lado. Agora, ó, inserir a play surface, que é a superfície de jogar, como se fosse uma gaveta, nos pedaços do passo 1. Então a gente vai enfiar aqui dentro nosso campo. Encaixo aqui nesse filetinho, mesma coisa do outro lado, e escorrega o campo para dentro. Tem que entrar nesse filete, né? Tá vendo aqui? Até o fundo, e tem que entrar lá no fundo aqui, ó. Né? Tem que fazer entrar. Pronto. Entrou no fundo. Sobra um tantinho aqui, ó.
que é para encaixar nesse aqui. Mas lembra, presta atenção se lá no de baixo entrou dentro disso aqui, entendeu? Porque ó, ele fica um pouco envergado, você tem que fazer ele entrar por completo naquele filetinho que ficou lá embaixo. Então você observa no canto de cá, no canto de lá, e ver se ele realmente fez o encaixe. Tem que sobrar bem pouquinho aqui em cima, ó. Bem pouquinho aqui pra fora. Beleza. Encaixado. Agora a gente vai pôr os jogadores. Antes de pôr a placa aqui de cima, a última, temos que encaixar os jogadores. Outra coisa que eu esqueci aqui nessa montagem, pessoal. Aqui, antes de colocar os bonequinhos no campo, tem que colocar essa pecinha aqui, tá? Essa borrachinha. Você vai tirar essa partezinha do meio e vai pegar isso aqui e vai colocar aqui no handle. Esse é o amortecedor, é o batente quando você está jogando e a gente empurra para um lado e para o outro, essa peça vai bater na lateral do campo, tá? Então, é onde vai ficar pegando aqui para a gente não estragar, ó. Tá vendo que ele amortece, ó, o movimento do jogador, tá? Em todas as mesas de pebolinha a gente sempre vê essa borracha no canto. Então isso aí tem que colocar na montagem no momento em que você vai encaixar os jogadores no campo, tá? Todos eles. Então vai um do lado de cá e um do lado de cá, ok? Não esquece disso. E no final da montagem, quando você for encaixar esses manetes aqui para jogar, na outra ponta, né? Numa ponta você vai ter o manete para jogar e na ponta do seu oponente, do seu time, tem esse acabamento aqui. É um capzinho, um cap para ficar com acabamento legal. Beleza? Bem legal, bem bastante cuidado eles tiveram para desenhar esse produto. Ele tem esses detalhes muito interessantes. Então o amortecedor tem que ser colocado um aqui e um aqui. De um lado vai o handle e do outro lado vai esse acabamento, tá? Pra não sobrar. Então lembra, não pode sobrar peça nenhuma. Vocês vão ver que pra completar o procedimento você vai acabar usando tudo que vem na caixa. Esse é o goleiro. Ele vai atrás. Eu imagino que seja aqui. É o ataque do outro time, que vai ficar de frente para lá. Aqui agora a defesa do time de amarelo, porque o goleiro tá branco aqui. E aqui o ataque do time de vermelho virado para cá. Hein? Não, se atenta aí, senão depois você vai ter que desmontar, ó. A nossa defesa de cá, que é de vermelho, time vermelho. O goleiro tá de azul. O nosso ataque tá aqui de vermelho. O de amarelo, o ataque tá aqui e a defesa com o goleiro branco tá aqui. Beleza? Então tá aí, colocamos ele aqui, é seguir essa orientação, mas pelas cores é facinho de identificar. Agora, ó, eu vou puxar isso aqui pro cantinho da mesa e os bonequinhos vão descer aqui, ó. Beleza. Puxar no cantinho da mesa e vou encaixar a outra placa longa. Aqui, esse filete tem que estar pro lado de dentro, que vai encaixar aqui na quadra, no campo, na madeira do campo. Então, primeiro eu vou acertar os furinhos aqui. Ok, entraram todos. Maravilha. Agora, os parafusos. São mais dois de cada lado. Olha aqui o furinho. Vou tentar mostrar aqui. Aqui lá onde está o buraco. Quase lá. Vamos seguir o resto das orientações. Colocamos essa outra placa. Agora, os negocinhos de jogar. Encaixa esse furinho. Tem um furinho aqui. Com o furinho daqui.
esse furinho com esse furinho. Prenda os quatro handles nas barras e prenda firmemente no lugar. Com a parte de cada ferramenta agora. Tem dois tamanhos de parafuso, eu vou usar o parafuso menor, tá? Então, aqui eu já vou encaixar a pontinha dele. E aí eu vou colocar lá, bem na marca desse furinho aqui, ó. Vamos, ó. Apertar. Mas eu até senti que ele pegou firmeza pra não rodar, tá vendo? O parafuso fica faceado aqui na parte de plástico. Acabou. Essa é a instrução de montagem. Ah, vem pra cá bolinha. Vou tirar o goleiro. Vou fazer gol. Ai, não consegui. Gol! Isso aí. Gol! E aí, agora a parte final da instrução. É montar o placar. É, o ideal, eu acho que aqui é jogar com os dedos, viu, pessoal? Porque se pegar aqui, você vai movimentar o... Eu não sei. Criança, sei lá. Mas muito 10 isso aqui. Uma baita brincadeira. Line up part E4. E4. É a parte E4. E4. É realmente o placarzinho, ó. Pra você ajustar e colocar nesses dois buraquinhos que tem aqui. Então ali já tem dois furos. Você alinha. E antes disso, coloca isso aqui, ó, para você fazer o placar. Tem um para esse lado e um para esse lado. Então faltou isso aqui, ó, o acabamento aqui do canto. Eu não vou prender aqui agora, mas é esse acabamento aqui. Aí ele vai ficar assim, ó. É o placar, onde você vai marcar o placar do jogo. Quando você for jogar, ele é uma superfície mais plana que tiver, para a bolinha correr legal aqui dentro. Futebol de mesa.